Bora lá, Léo. Só vem. Já tá bem. Ah, pulou o bagulho. Como assim, time left? Lá, eu acho que eu tô confuso. Eu suspeito que a gente tenha que fugir. Tipo, pra ontem, tá ligado? Tô apanhando, velho. Mal entrei. Ah, a gente tem que driblar os guarda, Lion. Porra. Lion. Tá, pelo que parece, a gente tem que driblar todos os Tapa guardas. no guarda aqui. Hum? Não sei se a gente tanca não, velho. Bora. Não vou mais. Não tanca não, não tanca não. Corre, Lion. Morri. Ele não tá matando. É o que eu disse. Ele, a gente não tanca não. Tá, vamos tentar ir pra esquerda aqui e. Ai, que vagabundo. Vamos, Lion. Eu não Aumenta a vou te minha deixar pra tragmana. trás, Lion. Vambora. A gente pode escapar aqui. Ah, não, não dá não. O cavalo ele não carrega mais do que uma pessoa. Mas tudo mesmo. Ó, Lion, pelo que parece. Pera aí, vamos rilar um pouquinho. Ah, dá pra interagir aqui. Escape tip, lose caboose. Multiplayer tip. Right, listen up. If you can get 50 hand on Crowbar ahead. Lá. Just make sure it's still right. Tá, bora, Lion. Eu acho que se a gente derrubar esse guarda aqui, dá pra gente quebrar o trilho que tá segurando esse vagão, sabe? Não precisa, dá pra gente quebrar o trilho antes mesmo. Quebrar o quê, repete? Dá pra tirar o trilho antes, tá ligado? Tipo. O guarda vai ficar junto com a gente. Verdade. Tem essa. É. Pensando por esse lado, é verdade, né? Só dar uma olhada aqui, rapidão. Deixa eu ver se minha teoria tá certa. Não, tá errada. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos tentar pegar lá na frente o vagão. Pera aí. É, vai. Fodeu pra mim. Ih, ó. Pera aí, deixa eu dar uma avançada aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui que a gente pode fazer. Pro outro lado! Pro outro lado, Onde? Lion! Pô. Corre, Lion! Corre, Lion! Foi atrás de ti. Ah, tem muita coisa ali. Eu peguei uma Magic Desk aqui, velho. Tô com loot aqui. Pera aí que eu vou pegar aqui os negócios aqui. Combate? Crowbar! Sim. Eu tô com uma crowbar aqui. Literalmente lá, eu tô com a crowbar. Eu acho que com aquela tora lá, velho, eu consigo tirar os vagões, porque sem ela não tá aparecendo a opção. Só tava aparecendo. Entra na jaula. Na jaula. É isso, Léo. Tamo lá. Tamo junto. Ó, pega esse kit médico aqui. E esse kit médico aqui também. Tá, deixa eu ver se o loot ele dobra. Não. Tá. Vamos fazer um teste. Pera aí. Deixa eu fazer esse teste aqui.
Ah, tá. A gente precisa de dois crowbar. Tá, vamos guardar o loot aqui primeiro, Lion. Que eu acho que é melhor a gente guardar aqui e a gente não perder nada. Porra. Cadê o crowbar? Nice, Lion! Ganhemos, porra! F. É, tá bom.